Salve, salve, galera, beleza? Bom, galera, eu estou um pouco sumido aqui no canal e eu não postei vídeo aí nesses 3 dias, sábado, domingo e segunda, que foi ontem. E eu sou um volantinho, beleza, pessoal? Eu resolvi arrumar o meu curso Rio Santana, eu resolvi colocar novas aulas no curso Rio Santana, eu resolvi melhorar o curso, fazer tudo certinho, módulo por módulo. Por exemplo, módulo iniciante de 0 a 10 mil seguidores, e depois vem o módulo intermediário, para quem já tem de 10 mil seguidores a 50 mil seguidores, e o módulo avançado, para quem tem de 100 mil seguidores a 1 milhão de seguidores e para cima. Certo, galera? Então vai ser conteúdo baseado nessas 3 situações aí, dentro do curso, lógico que vai ter os módulos. Tudo certinho, você que já é meu aluno, já conhece o curso completo, vai ser basicamente aquelas coisas, porém mais atualizadas e mais a gente agir, certo, galera? E é por isso que eu fiquei esses dias aí sem postar conteúdo, porque eu passei aí esses 3 dias o dia inteiro e ainda continuo fazendo isso, criando conteúdo, criando novas aulas aí, já só colocando no curso. E demora muito, galera, demora muito pra colocar as aulas, porque eu tenho que colocar, fazer as aulas, depois passar pro computador, editar as aulas, depois postar no YouTube, que demora mais um pouco pra carregar. Então realmente demora pra fazer uma aula, certo? E é por isso que eu tô demorando aí pra estar começando, pra voltar com o conteúdo aqui pra vocês, certo? Mas vou mostrar pra vocês na tela aqui o computador. Como que tá ficando o curso, os módulos tudo certinho. Bom, galera, é basicamente isso, e é por isso que eu não estou postando conteúdo aqui no canal. Mas é isso, galera. Eu estou criando novas aulas e melhorando o curso Rico com Saber, certo? Lembrando que agora será Rico com Saber 2.0. Por quê? Porque agora será com novas aulas, mais atualizado e mais arrumadinho, para que você seja meu aluno. Quando você entrar no curso, você vai saber exatamente por onde começar, passo a passo, tudo certinho, beleza? E isso dá um pouco de trabalho, talvez eu vá postar conteúdo mesmo no canal, só no próximo mês, não sei, vamos ver como é que vai ser, beleza? Mas é isso aí, galera, tamo junto, me segue lá no Instagram, porque lá no Instagram tem conteúdo todo dia, beleza? Lá eu tô conseguindo postar conteúdo todos os dias. Então me segue lá no Instagram, me acompanha lá sempre. E se você não é meu aluno aí do curso, entra lá no curso, pra você já estar recebendo aí essas aulas atualizadas. Entra lá no curso pra mim já te começar a te ajudar aí a ganhar dinheiro pelo Instagram. Lembrando que se você entrar no meu curso e me chamar no WhatsApp dizendo que é meu aluno, você ganha a minha mentoria. Eu te dou uma mentoria aí de 1 dia pra que a gente já possa bombar aí no seu Instagram, certo, galera? Bom, é isso aí, vamos lá pra tela do computador que eu vou mostrar pra vocês aí como que tá ficando o curso, certo? Tá ficando bem legal, eu já tô no primeiro módulo, no módulo iniciante, eu ainda tô nesse módulo, mas é isso, já temos 14 aulas no módulo iniciante, então provavelmente o curso terá muito mais aulas agora, 2.0 terá muito mais aulas, e com certeza vai te ajudar a ganhar mais dinheiro aí, pelo Instagram, certo? Então vamos lá, eu vou mostrar pra vocês aí na tela do computador. Bom, galera, então é isso aqui, ó. Certo? Estamos aqui no, na plataforma da Hotmart, na área de membros. Bom, aqui já o curso, galera, ó. Eu comecei tudo de novo. Certo? Então, por enquanto, tem essas aulas aqui, ó. Sou iniciante, conhecendo a Hotmart, criador e tal. Bom, é isso. Olha quantas aulas tem aqui, galera. Eu ainda não terminei, tá? Ó, tem bastante aula, galera. No módulo iniciante. Hoje eu vou colocar mais umas 2 aulas aqui. Acho que as 2 últimas. E depois eu começo a trabalhar no módulo de intermediário. Vou mostrar aqui pra vocês como é que tá a nossa área de membros, galera. Bom, pessoal, então tá aqui, ó. A nossa área de membros, certo?
Que massa, galera. Aqui já tem os conteúdos, né? Certo, meus amigos. Agora o curso começa mesmo aqui, ó. Quando começa nessa aba azul, tá vendo? Olha aqui, ó, como vocês podem ver. Ó, módulo iniciante, 14 aulas. Clica. Clica aqui, ó. Olha quantas aulas. Essa daqui é pra quem é iniciante, galera. Pra quem tem de 0 a 10 seguidores ainda, certo? Bom, é isso. O curso tá ficando bom, tá ficando melhor. Certo, galera? Eu vou arrumar tudo, vou deixar tudo certinho, bem ajustadinho, para que você possa entender exatamente por onde começar, passo a passo. E talvez isso demore aí alguns dias, algum tempo, beleza? Mas se você quiser, já pode entrar no curso. É, fica à vontade, beleza? O curso já tem os conteúdos aí. E todos os dias eu vou estar colocando aí os conteúdos novos. E é isso, galera. E é isso. O link do curso está aqui abaixo do vídeo, certo? Entra lá no link do curso. Acesse lá o curso. Se cadastre aí, estamos juntos, vamos pra cima. E é isso aí, galera. É por isso que eu estou aí afastado no canal do YouTube. Porque eu estou arrumando aqui o meu curso Rico com Instagram. Certo? Tamo junto, é nóis. Até o próximo vídeo, galera.